Aumenta um dia especial. Um dia que a minha nossa paraqueta e a bendição de nos vida. Regalo não que Deus aduna a nós. Regalo não que nos tem e que está queda com nós para sempre. Apesar que nós não está mire regalo todo dia. E se não que é menino, é regalo e não está precioso. E está precioso. E aumenta um dia que nossa paraqueta e a preciosidade dia a dia já hoje. Não solamente de dia de hoje, mas de regalo de vida que Deus abençoa cada de nós. E regalo de vida, seja que nós arrala roceia, ou que nós não está arralando roceia, vida é um regalo de Deus. E pensei, hoje me que invitava, disse a um rato. Então me que para o paraqueto de regalo de vida aqui que Deus adunava. Nenhum hymne não pode ter febo. Nenhum hymne não pode arranquer febo. Passou está cubo sempre. Está junto cubo sempre. Está acompanhado sempre. Está guiado sempre. Está fortificado sempre. Evangelho de Mateus, capítulo 11, versículo 28, da Bíblia. Vini cerca mi vosso turco ta cargar e cansar. Peso de tristeza, de dolor, pero também vini cerca mi vosso turco de alegria. Para sobra a mi teipa, mi teipa aliviabo, mi teipa sostenebo, mi teipa guiabo, mi teipa fortificabo. E a venho no especial, mi que invitabo, tu me portidat aqui junto comi, para llamar Dios danki, para vida de Dana, Alismar, Zain, Emily, Tayana, Brian Moritz, Nicolás Romoldo, Angelique Jarcinho, Elin, Angélica, Gilberto, Gilberta, Giandro, Antomar, Jevek, Rexander, Alia, Javier, Rimarli, Adnan, Blesha, Ginia, Princesita, Roshainis, Brucha Aniceta, Adam, Jandan, Lukeisha, Angel Nathaniel, Gialni, Angel Isaías, Jemaixen, Faith, Sherjanetti, Angel Daniel, Daniel, Quiangel, Mijena, Gabriela, Sherjani, Jandrelica, Jennifer, Riandra, Rei Sander,
Angel, Angelina, Angelino, Xandri, Xandric, Clara, Maria, Tair, Joshua, Victoria, Sherson, Amina, Angelito, Jaden, Raina, Kendrick, Siandra, Timothy, Surano, Davina, Yannick, Angélica, Kishendra, Isabel, Dayanara, Eldrickson, Rael, Elvani, Bruce Van Hoop, Javier, Cristali, Heavily, Daniel, Maria, Angelique, Inaya, Faith, Dylan, Kishendra, Valerie e Imani. Precioso em vista de Deus, pero também precioso em vista de cada de nós. Nanta ancra de nos coração, nanta den presença de Deus, nanta angelan que pa abo e pa ani, sempre de nos coração. E aí aqui nós queremos pedir cada família compra o qual não queira compra para não jumue ou não jum homber. Nós lhe damos regalo não aqui em alguma instância. E isso aqui está refletindo o regalo que Deus dá a nós que dá vivo de nós casa e vivo de casa de outro. Não. E porta algo simples, babadô, tetero, bala que o jum homber lo arrunga com ele de encurar, chimis que o jumue lo abiste. Nós lo regalamos aqui fora de nosso coração na Siloam, Cram Clinic e Curaçao Medical Center. Vou por assim entrega de bom regalo até o 31 de outubro próximo. Toma contato conosco na número 564-9422 fora de 2 horas de merdia.